gente está falando de um girão, falando da força das mulheres, da capacidade de produção, como que um girão, mas com Maria, se transforma, né? Queria convidar essas mulheres, esse homem que está aqui construindo essa grande coxa de retalho com os nossos compromissos, com as nossas ações, que a gente deseja para transformar a realidade da sociedade. Gostaria de convidar a todas aqui na frente, trazendo esse grande retalho, esse grande compromisso, e nós vindo de tantos lugares da Bahia e tantos outros lugares do Brasil, com o compromisso dessa 46ª